E aí, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Galera, eu tô aqui com esse Renault Clio e eu tô tentando dar um diagnóstico nele aí. Tá com um barulho estranho lá. Pode ser rolamento do tensor de correia, alguma coisa, ou bomba d'água. Vou mostrar ali pra vocês. Então, bora lá pro vídeo. Beleza, galera? Aí, galera, o Renaultzinho tá equipado aí, ó, com motor K4M. E o barulho que que o cliente escutou, eu também tô escutando, é um barulho característico de rolamento. Não sei se vai pegar no áudio da câmera aí, ó. Ele tá vindo mais ou menos dessa região aqui, ó. Então o que eu vou fazer aqui, galera? Eu já até soltei aqui, ó, o para-barro dele aí, ó. Eu vou entrar aqui por baixo aqui. Vou entrar aqui por baixo e vou tirar essa correia de acessório aqui primeiro, pra gente tentar, se parar o barulho, na correia de acessório, alguma coisa, algum rolamento, alternador, alguma coisa assim. Agora, se não parar, aí já é a correia dentada, pode ser bomba d'água, tensor da correia dentada, né? Eu espero que tenha pego aí no áudio da câmera aí o barulho que eu tô escutando aí. É característico de rolamento, ok? Então vamos remover essa correia aí. Aí, galera, desliguei aqui a correia de acessórios. Não sei se dá pra captar no áudio da câmera, né? Mas o barulho parou. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês o que eu fiz aqui, ó. Ver se a câmera pega. Aí eu desliguei aqui de acessório, tá vendo? A correia tá aqui, ó. A chave não tá no tensor aí. Então não tá tocando o acessório aí. O que é o acessório, né, cara? Né, galera? Seria aqui, ó. Tá parado, ó. Bomba da direção hidráulica. Alternador tá mais aqui embaixo. Lá embaixo não dá pra ver. Deixa eu ver por aqui. Esse carro é ruim de ver, né, galera? Aqui, ó, o compressor do ar-condicionado. Olha lá, tá parada. Olha lá a correia ali, ó. Não dá pra ver aqui. E o que mais que tem aqui? Os dois, o tensor e um deslizante logo aqui embaixo aqui, ó. Tá meio escuro aí, né? Então é um deles aí. Vou parar o motor ali. Vamos tentar identificar aí qual que é. Galera, tá dando pra ver aqui, ó, no centro do vídeo ali, ó, é a polia do alternador. Olha lá, ela tá com essa folga. É ela que tá causando barulho, ó. Olha lá, tá quase. Não sei bem aí. Não sei ao certo aí se ela quebrou ou soltou, ou é o rolamento do alternador, né? Aí até falei com o cliente, para fazer o serviço vamos ter que remover o para-choque, né? Que tem que, até soltei aqui, ó, para dar uma olhada, ó, né? Tem que soltar o para-choque aí. Talvez soltar essa frentinha, esses parafusos aqui, pra gente ter acesso ao alternador que tá aí, ó, certo? Então, aí falei com ele, ele autorizou a fazer, a gente vai desmontar aí. Vamos remover o alternador, não é minha área, mas o cliente é um cliente nosso há muito tempo aí, então a gente vai remover esse alternador e leva aí para um terceirizado aí pra fazer pra gente. Se for só um aperto na polia, a gente aperta e vê se ficou ok. Se for tiver quebrando alguma coisa aí de parte do alternador, a gente leva para um reparo aí, né? Ok, galera? Aí, galera, removi o para-choque aqui, ó. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, o acesso ficou bem melhor, né? Tá aí, ó, o alternador que a gente precisa tirar. Já soltei aqui, né? Desliguei a bateria. Desliguei o terra da bateria aí, ó. Eu soltei aqui, soltei lá atrás onde conecta a energia. Só pra vocês terem uma ideia, antes de eu remover, olha como é que tá a folga disso aqui. Beleza? Então vou remover e vou ver o que vai tá acontecendo aí. Vou remover, vou soltar esses dois parafusos aqui de baixo e esse aqui de cima. Aí ele vai sair, talvez tenha que fazer uma manobra aqui, mas ele vai sair aqui nesse espaço aqui, ó. Aí, galera, alternador removido.
Olha o defeito aqui, ó, na polia do alternador mesmo, ó. Tá até pegando a carcaça ali do alternador, dá pra ver aqui, né? Aí eu tive olhando, galera. Isso aqui, essa polia aqui, ela chama polia roda livre. Com certeza ela roda aqui, né? Vamos dizer a função dela. Não sei ao certo, vou tentar pesquisar e passar pra vocês. Mas agora isso aqui eu vou ter que levar aí para um reparador trocar, ou eu vou ter que comprar uma ferramenta para travar aqui, ó. Uma ferramenta que trava e ali dentro uma Torx, né? Acho que é uma Torx 50 para soltar, para tirar essa polia aí. Vamos ver o que eu arrumo com isso aqui pra gente solucionar esse problema aí do Renault Clio aí do cliente aí. Beleza? Por isso que tá o barulho estranho, ó. Parecia barulho de rolamento, mas na verdade ele tá pegando aqui na carcaça do alternador, ó. Aí, galera, removi a polia aqui do alternador, né, do Renault Clio. Vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a nova que veio agora, vai vir dessa forma, né? Ela é de alumínio. E a que tava aqui, ó, ela tem, né, um corpo de borracha aqui, anti-vibração, né? Eles chamam de roda livre. Aí, ó, comeu todinha. E essa aqui é a porca de fixação aí, ó. Na verdade aqui precisava de uma ferramenta, uma chave para soltar aqui. Como eu vi que não vai usar mais essa peça, né, que é original aí, não achei a original, veio com a porca, ó, como é que vai vir agora. Então eu já bati a taiadeira aí, segurei aqui dentro, né, ó, com a Torx 50, segura aqui o eixo para ele não virar. E bati com a taiadeira, soltei a porca e removi a polia. Agora a gente vai remontar. Aí, ó, onde estava pegando, ó, tá dando para ver o sinal. Estava causando aquele barulho chato aí no motor do carro do cliente aí. Agora a gente só remontar aqui, ó, pôr a porca de fixação e apertar o trem aí e voltar a peça lá no carro pra gente finalizar aí a manutenção do Renault Clio. Aí, galera, o esquema aqui foi esse, ó. Porca aqui é 24, né? Eu peguei um pito 24 velho que eu tinha aí, ó, e soldei uma porca por cima dele aqui. O que a gente vai fazer? A gente entra aqui com ela aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, né? Ver se tá pegando, ó, na T50. Vamos colocar aqui. E como eu tô sozinho, eu vou travar aqui na morsa, ó. E vamos dar o torque aqui, né? Aqui, acho que é uma 17, deixa eu pegar ali. Na verdade aqui é 18, galera. Então vamos pegar aqui, ó. Encaixar ela aqui. Aí, agora a gente trava ela aqui. E vamos dar o torque aqui, ó. Aí que não encaixou. Ainda não pegou ali. Aí, agora sim. Deixa eu travar aqui. Travado. Vamos dar o torque aqui, né? Firmado aí aqui. Aí, perfeito, galera. Só remover aqui agora. Aí, ó, pronto o alternador para voltar lá no carro. Aí, galera, alternador no lugar. Como eu falei aí, né? 2 pontos de fixação, mais esse aqui. Aí, ó, perfeito. E aqui a gente vai substituir a correia, que é uma 5PK 1747, né? Por quê? Tá ressecada, ó. Tá vendo que ela tá trincada? Quando ela trinca desse jeito aqui, ó, ou se ela tiver com as costas aqui, ó, muito brilhante, né, ó. Acho que eu já falei isso aí no canal, tá vendo? Pode substituir a correia de acessório.
Correia de acessório não tem um tempo certo de quilometragem, não. É só investigar isso aí, ó. Se tiver brilhando muito as costas ou tiver ressecada, hora de trocar. Perfeito? Só aguardar essa correia chegar pra gente montar aqui e colocar o para-choque de volta. Sai daí, João. Correia nova chegou, instalamos a correia aí, ó. Aproveitar que tá sem o para-choque, né? Que esse carro é apertado aí pra ver, ó, onde que a correia dele trabalha. Aí, ó. Vamos lá dar uma partida nele. Apagou todas as luzes, alternador, tudo certinho. Opa! Vamos ver se resolveu o barulho. Bom, então tá aí, galera. Resolvido aí o problema do Renault Clio. Agora eu vou só montar o para-choque lá. O para-choque, vou mostrar aqui pra vocês. O para-choque do Renault Clio, galera, é fixado aqui em cima, ó, um ponto aqui, segundo ponto aqui, um parafuso aqui, ó, outro aqui embaixo, aqui e mais um aqui, ó, aqui na carroceria, né? Ele entra, ó, a parafusada aqui. E o outro aqui, ó. O de cima é aqui, né? Um aqui e outro aqui. E aqui embaixo, o que prende é aqui embaixo, aqui, ó. Aqui e aqui. Perfeito, galera? Então acho que não tem segredo aí para remover o para-choque do Renault Clio aí. Então, vou encerrar esse vídeo aí de hoje, galera. Sanado aí o problema do Renault Clio. Espero que vocês tenham gostado aí desse dia de mecânico com vocês aí. Quem acompanhou e viu, né, o vídeo do Gol lá, recolocando o cabeçote, viu que eu tava mexendo nesse carro. Então quem gostou aí do dia de mecânica, deixa aquele like. Quem não é inscrito, se inscreva aí no canal. E até os próximos vídeos aí. Valeu, galera!